Acho que foi. Boa noite, pessoal. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Confirma para mim se vocês me ouvem e me veem bem. Vou esperar um delayzinho aqui, que o meu tá uma parada. Vamos ver, vamos ver. Momento de tensão. Ai, meu Deus do céu. Opa, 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 tô vendo vocês, tô vendo vocês. Tá, agora tá certo. E aí, gente, tudo certo? Tudo bem com vocês? Tô olhando para baixo, eu deixei o celular hoje aqui, gente, para baixo, porque tá carregando. Aquela coisa, né? Bateria viciada é aquilo, né, gente? Sextou, né, gente? Sextou, mais uma última sexta-feira. Na verdade, essa é a primeira sexta-feira do mês, né? Mas, gente, só falta 2 meses para acabar o ano. Tem noção disso? É só mais novembro e dezembro e acabou o ano. Passou muito rápido. O que 2020 demorou para passar, 2021 passou assim piscando, né? Você piscou, já passou o ano, acabou ali, já era. Gente, seguinte, peguem lá o material de BioC de vocês e a gente vai estar finalizando hoje o conteúdo de doenças, tá? Aqui eu só coloquei para vocês esse slide para mostrar para vocês os tipos de movimentos, né, de locomoção que alguns protozoários podem ter. Porque eu conversei com vocês semana passada, na verdade na segunda-feira, né? Falando sobre o movimento das amebas, então aqui, ó, no primeiro slide, nós temos aqui as amebas que se movimentam por pseudópodes, ó. Vocês conseguem ver aí no slide, na animação, né? Esse segundo aqui, o do meio, são tripanossomas, e aqui a gente tem os flagelos deles se locomovendo, tá? Eu tô passando o meu pointer aí para vocês verem. Então, o flagelo, né? E aqui tem um paramécio e a gente tem os cílios deles aqui, ó, em volta, ó, do corpo inteiro dele. E esses cílios vão estar atuando na locomoção, tá? Então eu trouxe isso para vocês verem, conhecerem aí bonitinho, tá? Vários boa noite. Boa noite, gente. Tudo safe aí? Tudo suave? Belezinha. E aí, gente, nós falamos. Epa, passou. E aí eu lembro que eu falei para vocês da doença de Chagas lá. Então, só para retomar alguns pontos, porque a doença de Chagas é bem importante vocês saberem, tá? Anotem com asterisco, marca com um destaque. Porque doença de Chagas tem aparecido muito nos vestibulares e a galera geralmente não presta atenção em uma coisa e em outra. O que que geralmente o pessoal confunde? É o meio de contágio, tá? Então, lembrar aqui a doença de Chagas, gente, olha só, vou passar passar o um marca-texto ali. O contágio vai se dar pelas fezes contaminadas do vetor. Então, o vetor é quem? É o barbeiro, né? Esse inseto aqui. E aí, lembra que ele vai picar durante a noite, né? Ele tem um hábito noturno. É um inseto de hábito hematófago, então ele vai ali se pegar, vai picar você, sugando o seu sangue, e enquanto ele faz isso, ele também defeca ali próximo, né? Não no local da picada, ele defeca ali próximo. Se o barbeiro estiver contaminado, ele vai liberar nas suas fezes o protozoário. E aí, o que que acontece? A pessoa se coça durante a noite, e quando ela se coça, ela meio que empurra, né? As fezes ali para dentro do buraquinho, né, da picada, da ferida, e aí o protozoário ele vai cair na corrente sanguínea e vai se alojar lá em determinados órgãos, tá? Então, isso é interessante vocês estarem sempre lembrando. E aí lembrar que também a gente tem a questão da via oral, que pode ser através então de beber, né, ou comer açaí ou cana-de-açúcar contaminado, né? Eles foram processados com o barbeiro e daí na hora de, por exemplo, a cana, esmagou a cana ali. Se o barbeiro estava ali presente, esse barbeiro estava contaminado, pode acontecer de ele ser esmagado ali e vai ter os protozoários que vão ser liberados e a pessoa vai lá e ingere esse caldo de cana, né? Então ela pode se contaminar assim também. E a transfusão sanguínea, só que é mais difícil de acontecer, porque o sangue, vocês sabem que a doação em si, né, ela passa por várias etapas, né? Então o sangue não é assim doado de qualquer jeito. Ele vai passar por várias etapas ali para estar, digamos assim, o sangue que você saiba que não vai ter uma doença, né? Não vai ter um protozoário, uma bactéria, um vírus ali, tá bom? E lembra sempre o que fazer para evitar chagas, tá? Não, tem tratamento para as pessoas que têm chagas, mas a gente não tem uma vacina, né? A gente tem um medicamento ali que a galera vai tomando para aliviar os sintomas e tentar diminuir a quantidade de protozoários e eliminar eles. Mas a gente não tem uma coisa que evite antes, sabe? Tipo, uma vacina, algo assim, não temos. E aí, para evitar de fato, seria o combate ao vetor, né? Uma medida profilática. Então, se a gente diminuir os focos de barbeiro, nós conseguiríamos diminuir, então, o vetor e, consequentemente, a transmissão
da doença de Chagas. Lembrar que essa doença está muito relacionada a essas casas de pau a pique, né? Porque tem frestas nessa casa e o barbeiro geralmente fica ali escondidinho, e aí durante a noite ele sai para fazer a festa ali. Beleza. E aí, gente, tem uma outra coisa interessante aqui, ó, que na aula de aprofundamento eu também dei uma explicada sobre isso, tá? Só para vocês entenderem que o protozoário em si, ele pode ter três formas. Ele vai ter essa forma aqui, ó, epimastigota, tripomastigota e amastigota, tá? Então a gente tem três formas do protozoário. Ele vai tipo mudando assim, igual você que às vezes acorda com penteado, depois você muda outro penteado, muda uma roupa e tal. O protozoário ele também dá uma mudadinha, digamos assim. E aí cada uma dessas mudanças está relacionada com uma etapa do ciclo de vida dele, tá? Então, por exemplo, a forma tripomastigota, que é essa aqui que vocês estão vendo, ó, ele tem um flagelo, ele tem aqui, ó, uma membraninha ondulante que ajuda ele a se locomover, tá? E o que que acontece? Essa forma, ela geralmente está associada lá nas fezes do barbeiro. Então, a fase tripomastigota, a forma tripomastigota, é a forma que vai ser liberada ali nas fezes do barbeiro. Quando é liberado, você coça e coloca para dentro o protozoário, ele vai cair na corrente sanguínea e aí ele vai infectar os tecidos. E aí o que que acontece? Quando ele chega em um tecido, ele fica lá alojado, né? Ele fica lá fazendo reprodução assexuada. Então, ele fica lá se dividindo. E aí o que que acontece? Nesse momento, quando ele se aloja em um tecido, ele muda a forma dele. Ele muda para a forma amastigota, tá? Que é essa aqui, ó, né? Amastigota, parece um cistozinho. E aí ele muda para essa forma amastigota e fica ali no tecido se reproduzindo, se reproduzindo, se reproduzindo, se reproduzindo. Daí pode acontecer duas coisas. Pode acontecer desse amastigota, alguns deles saírem dali do tecido, cair de novo na corrente sanguínea e se diferenciar de novo em tripomastigota e voltar para um tecido, enfim, ficar nesse ciclo, sangue-tecido. Ou pode acontecer de quando o barbeiro, que às vezes nem estava infectado, pica uma pessoa que está infectada, ele acaba sugando sangue e juntamente vem o protozoário nesse sangue. Pode acontecer. E aí o que que acontece? No barbeiro, nós vamos ter que esse tripomastigota, ele vai mudar a forma dele para a forma epimastigota. Tá bom? Então, lá no inseto, né, no barbeiro, nós vamos ter essa forma epimastigota. Então, é bacana vocês saberem. A federal não costuma cobrar essas fases, assim, esses nomes. Mas algumas estaduais, às vezes, pode aparecer os nomes. Tá bom? Então, é interessante vocês estarem por dentro disso. Tá bom? Amebíase. Gente, tanto a amebíase quanto a giardíase, que é a próxima doença que nós vamos ver, elas estão associadas com a liberação de cistos, geralmente nas fezes. Então, o que acontece? A pessoa tem essa doença, né? Ela tá contaminada, e aí ela libera nas fezes esses cistos. E aí, esses cistos podem contaminar o solo, a água, alimentos, né? A água contaminada lavar alimentos e acabar contaminando eles por consequência. E aí, quando uma pessoa ingere essa água ou ingere esses alimentos contaminados, elas vai lá e adquire, então, o cisto e vai desenvolver a amebíase. No caso da amebíase, o causador da doença é a entamoeba histolítica, tá bom? Então, o causador da doença é este. Não tem um vetor, né? Não vai ter um hospedeiro, né? Um hospedeiro tipo intermediário. O ciclo é apenas o homem. Então, a gente fala que é um ciclo monoceno, porque ele só tem um hospedeiro, que é nós mesmos. E como evitar, né? Medida de profilaxia ou profilática. É principalmente saneamento básico, lavar bem os alimentos, né? Cozinhar os vegetais, a água filtrar ou ferver, que isso já ajuda a eliminar os cistos, beleza? E a giardíase é muito parecida. O que que muda? O protozoário. Então, aqui na giardíase, nós vamos ter a giardia lamblia, que vai estar causando essa doença. Tanto a amebíase quanto a giardíase, gente, elas matam. Por quê? Porque a pessoa ela vai ter um quadro muito severo de disenteria, né? De diarreia ali, e você fica eliminando água nas fezes, isso é preocupante, porque pode causar uma desidratação e a pessoa pode vir a óbito. Então, ainda mata muito essas duas doenças causadas por protozoários, tá? Mundialmente, ainda mata muito. Porque nós ainda temos um grande problema com saneamento básico, né? Ainda não é acessível para todos, né? Grande parte da população não tem acesso a saneamento básico. E a giardíase, ela vai pelo mesmo caminho, né? Então, cistos, a pessoa tá contaminada, libera os cistos nas fezes, esses cistos podem contaminar solo, a água, alimentos. A pessoa ingere isso e ela vai acabar se contaminando ali com a giardíase.
tanto a giardíase quanto a amebíase, elas têm um tratamento, né? Você faz ali um tratamento bem certinho para eliminar esse protozoário do seu corpo ali e não ficar tendo esse quadro de desenteria. Tudo certo até aqui, gente? Vocês estão tudo bem aí? Eu tô vendo que vocês estão... Tá um silêncio? Tudo certo? Alguma dúvida? Tá tudo de boas? Eu tô olhando para baixo aqui para ver se vocês falam alguma coisa. Se aconteceu algo, tá tudo certo? Ih, estão moscando. Beleza, Michelle falou que tá tudo certo. Vou confiar. Só tem você aí, Michelle. Tô vendo que a galera foi sextar. Deixou a aula ligadinha aí, ó. Foi sextar. Ah, beleza. O Marcelo falou ali, também o Gabriel. Beleza. Tricomoníase, gente. Tricomoníase é uma infecção sexualmente transmissível, né? Uma IST. Lembra que a gente falou de várias ISTs? Lembrar que o nome já, né, doença, já não é muito utilizado, né? Já não é mais o correto. E aí nós vamos ter o quê, pessoal? O agente etiológico é o Trichomonas vaginalis, tá? Mas apesar do nome, não é só a mulher que vai ter esse tipo de doença, tá? Ela é comum em ambos os sexos. E o que que acontece, né? Como é que se dá o contágio? Através, sim, da relação sexual desprotegida, né? Ou também o compartilhamento de objetos íntimos. Então, né? Vocês aí que têm o costume de ficar compartilhando calcinha e cueca, não façam isso, porque você nunca sabe o que que a outra pessoa, né? Se ela tem um bom hábito de higiene, né? E aí, como evitar, além de evitar esse compartilhamento de objetos íntimos, né? Também lembrar sempre da questão do uso preservativo, que não é apenas para evitar gravidez, e também é um modo de evitar várias ISTs que a gente já viu, causadas ali por bactérias e por vírus, tá? Toxoplasmose, pessoal. Toxoplasmose é o seguinte, ó. Você tem um hospedeiro intermediário, que é um rato, ó. O protozoário, ele tá no ratinho. Olha a loucura. E aí, esse protozoário, ele meio que muda o comportamento do rato. Porque o rato, geralmente, ele foge do gato, né? Ele, tipo, ele vê um gato, ele não vai lá tentar brincar com o gato, não vai tentar ser amiguinho do gato. Só que esse protozoário, ele mexe um pouco com o tico-teco aqui do rato. E aí o rato começa a se aproximar do gato. Aí o gato vai lá e crau, né? Come o rato. Quando o gato come o rato, ele tá comendo junto o protozoário. Então, a partir desse momento, o hospedeiro definitivo do ciclo passa a ser o rato. Desculpa, o gato, né? O gato que comeu ali a carne, comeu o ratinho, ele acaba então ingerindo agora os protozoários. Qual protozoário, né? É o Toxoplasma gondii, tá bom? Então, o caso da toxoplasmose, ela é causada pelo Toxoplasma gondii. E aí lembrar que você tem um hospedeiro intermediário, que geralmente são os ratos, e aí você vai ter o hospedeiro definitivo, que é o gato. E aí, o que que acontece? Como é que o homem, né, entra nesse ciclo aí? Na verdade, é uma parasitose, gente, que ataca os felinos, principalmente. Então, o ser humano, ele acaba se contaminando por acidente, né? Por falta de um hábito de higiene, na verdade, adequado. Por que que acontece? Os gatos acabam eliminando nas suas fezes esses cistos. E aí, se a pessoa não limpa direito ali a caixinha de areia do gato. Ou se ela acaba contaminando algum alimento, algo assim com a caixa, né? Enfim, com as fezes do gato, aí ela pode, então, ingerir, né, os cistos desse toxoplasma e acabar desenvolvendo a toxoplasmose. Mas originalmente a toxoplasmose ela vai ser uma doença intestinal de alguns felinos. O homem, ele acaba se contaminando ali de bobeira, né, por causa de um mau hábito que ele vai ter de higienização mesmo. E pode acontecer, né, quando, por exemplo, outros animais comem esse rato, pode também passar esses cistos em carne crua ou mal passada, tá? Então pode acontecer também. Mas isso aí é em caso assim de carnes que você sabe de procedência assim, né, duvidosa, duvidosa. E como evitar, né, a toxoplasmose? Higiene pessoal e alimentar. Então, é a questão de ter esse hábito, né? Limpar bem direitinho a caixa, sempre lavar as mãos ali quando se mexe com o gato e tudo mais, para evitar esse tipo de doença. Leishmaniose, gente, coloca um asterisco, isso aqui já caiu na federal. E a galera às vezes confunde com hanseníase, tá bom? Então, leishmaniose é uma doença causada por um protozoário, e tem dois tipos de leishmaniose. Tem a leishmaniose
cutânea, que é essa que vocês estão vendo na imagem, e também tem uma que é visceral, então ela vai atacar as vísceras, né, os órgãos mesmo. A cutânea, ela vai agir, né, basicamente aqui na região da pele mesmo, na região cutânea, tá bom? E aí, o que acontece? Ela também pode ser chamada de úlcera de Bauru ou ferida brava. Ela é causada pela Leishmania brasiliense, né, o protozoário. E aí, gente, lembrar que a leishmaniose visceral, ela é causada por um outro protozoário, tá bom? Então, o que diferencia entre elas? Na verdade, vai ser o protozoário causador da doença. A que mais cai é essa aqui, Leishmania brasiliense. Então, estou falando para vocês essa, enfatizando, porque é a que mais aparece. Mas saiba que existe a visceral e que muda, né, o protozoário, tá bom? E aí, uma grande questão aqui, gente. Até falei para vocês na aula de aprofundamento. O vetor da leishmaniose, assim, ó, gente. Nome popular é complicado, porque ele se propaga muito rápido e não necessariamente é o correto. E aí, o que acontece? O vetor da leishmaniose é conhecido como mosquito palha. Só que ele não é bem, de fato, um mosquito. Tipo, ele não é como um mosquito, como o Aedes aegypti. Mas a galera meio que colocou ele no mesmo barco de mosquito. Então, às vezes, nas provas de vocês, vai aparecer como um mosquito. Inclusive, eu fiz uma questão no aprofundamento que fala mosquito, tá? E era a resposta certa que eles deram lá como mosquito. Mas algumas questões vai trazer um nome mais correto, que na verdade são flebotomíneos, tá? Tá anotadinho aqui para vocês, ó, flebotomíneos. Tá? Marquei ali com... Passei a tinta. Então, ele não é bem um mosquito, tá? Ele não é bem um mosquito. Ele é, tipo, parecido com mosquito, mas ele não está no grupo dos mosquitos. Ele é mais parecido com as moscas. Não é o mesmo grupo, tá? E aí, a galera chama de mosquito palha e ficou, tipo, ah, é um mosquito. Mas só para vocês saberem que não é bem um mosquito, mas alguns vestibulares vai trazer como mosquito por causa do nome popular, mosquito palha, tá bom? E aí, o que acontece? A leishmaniose, gente, ela é passada através da picada desse tal do mosquito palha. Então, é através da picada do lutzomia, tem aqui o nome dele, tá bom? Ou também tem esse outro aqui, que é o felobotomus, isso. Tá, então, a lutzomia, que é o que mais aparece para vocês, mas também tem esse outro vetorzinho aqui. Então, ele pica as pessoas e aí, no picar, ele vai, então, transmitir aqui o protozoário, caso ele esteja contaminado. Sempre tem que pensar assim, gente. De fato, o vetor passar a doença, ele tem que estar contaminado. Às vezes, vai acontecer daquele vetor X ainda não estar contaminado. E como é que ele vai estar contaminado? Quando ele acaba picando uma pessoa que está com a doença, né? Que está contaminada, tá bom? E aí, você tem essa questão da ulceração da pele, né? Essas feridas que ficam ali, bem, bem feia. E você tem a profilaxia, que seria também o combate ao vetor, tá? Então, sempre combatendo o vetor, a gente diminui os casos de incidência dessa doença, tá bom? Opa, tem perguntas ali, deixa eu ver. Tipo, aqui tinha o pelo do Tony Ramos. Ai, gente. E se o cachorro pegar as fezes do gato, ele pega? Pode acontecer, tá bom? Pode acontecer. É que depende muito do protozoário, gente. Alguns protozoários, e isso não só... Na verdade, os vermes no geral ali, né? Os vermes, protozoários e tal. Geralmente, eles são muito específicos com o hospedeiro, tá? Então, geralmente, se ele ataca um hospedeiro X, ele vai atacar esse hospedeiro X. Às vezes, o cachorro pode até entrar em contato e ele não desenvolver quadros da doença. Tem uma outra doença que a gente vai ver... Não sei se vocês vão ver... Acho que vocês vão ver na Bio B, que é a questão de platelmintos, nematelmintos. Vocês vão ver os vermes, daí vocês vão ver um outro lá, que é o bicho geográfico. E o bicho geográfico, aquele verme, na verdade, ele é um verme comum de gatos e cachorros. O homem acaba se contaminando ali por, né, enfim, acidente. E aí, tanto é que a larva... Ela não, como ela, aquele não é o hospedeiro definitivo dela, não era para ser ali o ser humano, a larva ela fica caminhando na sua pele ali, porque ela não encontra o que ela devia encontrar, e ela fica caminhando ali até que chega o momento que ela morre. Só que, claro, né, que enquanto ela não morre, ela fica lá caminhando, daí fica aquela marca vermelha dele passando, e coça bastante, né, coça bastante mesmo. Então, é um verme. Que deveria estar, que ataca gatos e cachorro,
Mas o homem pode acabar entrando em contato. Ele não tem grandes, assim, problemas, né? Ele fica ali incomodando, mas depois de umas 2, 3 semanas que o bicho vai sair dali, né? Aquele verme vai sair dali. No caso da toxoplasmose, você tem essa questão que o protozoário talvez ele não chegue a fazer mal necessariamente para o cachorro. Vai depender um pouco dessa questão do próprio hospedeiro, tá bom? Aí perguntaram ali se leishmaniose tem cura, tem tratamento, tá? Tem um tratamento que a pessoa faz e tudo mais. Aí até que ponto tem reconstrução ali dessa questão da ferida e tal? Daí eu já não sei dizer de fato, tá? Mas tem um tratamento sim. E aí tem mais perguntas. Muitas pessoas abandonam o gato quando a mulher de casa fica grávida. Sim, gente, é um absurdo, na verdade. E sabe por que isso acontece? Falta de conhecimento. E assim, é triste. Porque as pessoas, elas não entendem que o gato em si, ele não vai passar a doença. Ele não é através da lambida, não. É só você pegar e o gato, por si só, ele já tem um hábito de higiene bem tranquilo, assim, né? Geralmente ele não é porco, né? Ele, tipo, faz bem certinho no lugar dele, tudo tranquilo. Cara, a única coisa que você tem que fazer é recolher ali bonitinho, sabe? Usa a luvinha, usa o saquinho, recolhe, limpa, joga fora. Lava suas mãozinhas. Tipo, não tem porquê. E geralmente, eu não sei vocês, né, que tem gato, mas, cara, você não vai deixar o negocinho de gato, né, das fezes perto, sei lá, de alimento. Tipo, é óbvio, né? Você não vai deixar perto. Então, as pessoas que fazem isso é ignorância, gente. Assim, é ignorância, infelizmente, falta porque às vezes as informações são passadas de forma errônea. Sabe? Fica parecendo assim, ah, a mulher grávida vai ter daí só por causa do gato. E falta mesmo a informação, tá? Beleza, tem uma outra coisa ali. Ah, eu acho que deu meio que respondi, Alessandro. A questão da leishmaniose, ela tem um tratamento, sim, tá? E aí, no caso, a prevenção seria para diminuir, né, os casos. Mas ela tem um tratamento, tá bom? Mais alguma dúvida, gente? Tranquilo? Agora se soltaram, gostaram aí das doenças. Desgraça, né, gente? Tudo bem, mais alguma dúvida? Fazem terra. Sim, gente, os gatos são muito muito higiênicos, né? Cachorro, que é um bicho que é complexo, se não treinar, ele fica porreta. Fechou, gente? Alguma dúvida? Tranquilos? Posso prosseguir? Posso prosseguir? Posso prosseguir? Acho que sim. Vou passar. Qualquer coisa vocês me avisem. Passei. Gente, malária, anota aí com asterisco. Essa aqui é full importante, full importante. E aí, o que que acontece? Primeiro que você tem que lembrar da malária. O vetor é um mosquito fêmea, tá? Dá um destaque para isso. Então, a fêmea, que ela é hematófaga, ela que vai se alimentar de sangue, porque ela precisa do sangue para fazer a questão da maturação dos ovos. Então, é ela que vai picar. Qual o gênero, né? Tá associado à malária? O Anopheles, que é conhecido também como mosquito prego. Aí vem aquelas coisas que confunde, né? Aqui na malária nós vamos ter mosquito prego. Leishmaniose é mosquito palha, e depois a gente vai ver uma outra doença, que é a doença do sono, que é a mosca testes. Então, esses nomes populares sempre dá uns bug na cabeça, tá? Bicho de pé é complexo. Acho que todo mundo já teve. Eu também já tive. Era triste, que a mãe ficava tirando com a agulha, né, no pé. Maravilhoso. Então, vamos lá, gente. Quem que causa malária? O plasmódio, tá? Nós temos várias espécies causadoras do plasmódio, e aqui no Brasil nós temos três. O Plasmodium vivax, Plasmodium malariae e Plasmodium falciparum. Esse falciparum aqui, gente, é o pior, é o que faz mais estrago, tá? É o que faz mais estrago. E aí, gente, o interessante da malária, né, a sintomologia assim mais clássica é o padrão das febres, porque elas são muito sincronizadas. Então, o que acontece? Aí eu vou mostrar para vocês daqui a pouco o ciclo, mas o que que acontece? O protozoário, ele vai invadir as hemácias, né, nossas células vermelhas lá do sangue, e aí ele fica dentro dessas hemácias se reproduzindo. E aí é muito característico. Deu 48 horas ou 72 horas, né, daí depende qual é o plasmódio infectando ali, essas hemácias se rompem, né? O plasmódio, ele vai romper essas hemácias, e quando ele rompe, você vai ter um processo de inflamação, e um dos sintomas da inflamação é a febre. Né, a febre bem alta, bem característica. Então, essa questão da malária sempre lembra dessa questão da febre, tá? Que é bem marcante ali como um sintoma. Outra coisa da malária é que a gente tem o ciclo heteroceno, ou seja, você tem dois hospedeiros, um hospedeiro definitivo e um intermediário.
E aí, nesse caso, gente, na malária, o hospedeiro intermediário é o homem. E o que que é o hospedeiro intermediário? É a fase do ciclo reprodutivo do protozoário, no qual vai estar ocorrendo a fase assexuada. Então, lá no homem, no homem, vai estar acontecendo a fase assexuada desse protozoário. Tudo bem? Ele vai estar se reproduzindo de forma assexuada. E no hospedeiro definitivo, que no caso é o mosquito, nós vamos ter a reprodução do tipo sexuado, tá bom? Suave? Tranquilos? E aí, gente, aqui para vocês, ó, o ciclozinho da malária, tá? Então, nós temos aqui, ó, o mosquitinho, o anófilis, lembrar sempre do anófilis. E aí, o que acontece? Esse anófilis, ele vai estar contaminado, nesse caso, ele está contaminado, e aí, após ele picar o ser humano, né, na picadinha, ele vai liberar os protozoários aqui, ó, que a gente chama de esporozoíto, tá? Então, assim, de novo, assim como da doença de Chagas, a gente tinha variações do trypanosoma, né? Tinha várias formas dele, né? A mastigota, a epimastigota. Aqui no ciclo da malária, a gente também vai ter uns nomezinhos um pouco diferentes. Professora, eu preciso lembrar disso e tal? Não necessariamente, tá? Como eu disse, a federal não tem o costume de cobrar isso, é um a mais para vocês mesmo. E alguns vestibulares mais tradicionais, como as estaduais, às vezes aparece algo assim. Então, eu estou colocando para vocês saberem que existem, mas não se preocupem tanto com os nomes, tá? Os nomes feios ali. Então, o que acontece? Você tem a picadinha lá do mosquito, a mosquita fêmea, e aí ela vai liberar esse tal do esporozoíto. Esses esporozoítos, eles vão lá para o fígado. E lá no fígado, ele vai fazer um estrago, né? Ele vai começar a se reproduzir ali, vai infectar as células do fígado, que nós chamamos de hepatócitos, e vai acontecer ali a divisão por reprodução assexuada, né? Ele vai ficar se dividindo ali. Beleza. Fez um estragozinho aqui no fígado, né? Já vai dar um certo ruim para a pessoa. Você vai ter uma modificação desse esporozoíto para merozoíto. E aí esse merozoíto, ele vai infectar as hemácias do nosso sangue. Aí eles vão infectando as hemácias, vão infectando as hemácias. Quando entra na hemácia, ele fica ali se reproduzindo até que ele vai puff e rompe, né? Essa hemácia. Quando ele rompe, ele causa, além do processo de inflamação, ele também libera uma toxina, tá? Isso também vai desencadear o processo inflamatório. E lembrar que aqui desse merozoíto, gente, olhando aqui ainda para a imagem, nós vamos ter que, eventualmente, um merozoíto ou outro vai se diferenciar numa fase que a gente chama de gametócito. E esse gametócito, ele vai ser sugado pelo mosquitinho. Então, assim, pensa de novo, né? Como é que o mosquito como é que ele vai ter o protozoário dentro dele? Para ele ter, ele pegou de um ser humano que já estava contaminado, tá? E daí, quando ele pica a pessoa, ele acaba contraindo esse protozoário. E aí, o que que acontece? Esses gametócitos dentro do lá do mosquito, a gente tem o microgameta e o macrogameta. O microgameta é o gameta sexual masculino e o macrogameta vai ser a parte feminina. E aí, o que vai acontecer? Eles vão se juntar lá no intestino da fêmea e vão formar o próprio esporozoíto depois, né? Vão formar aquela célula 2N que vai formar o tal do esporozoíto, que vai formar o protozoário. E aí, quando essa fêmea vai picar alguém, o esporozoíto ele fica ali armazenado nas glândulas salivares do mosquito. Quando ela pica alguém, ela acaba liberando esses protozoários ali na corrente sanguínea da pessoa. Fez sentido para vocês, gente? Como é que faz para evitar malária? Malária também é um tratamento, né, que você faz, e a gente não tem uma vacina para ela. E o que eu ia falar também? Combate ao vetor, tá, gente? Então, geralmente, quando você tem uma doença relacionada a um vetor, a melhor medida profilática é combater o vetor. Porque se você combate o vetor, você interrompe ali quem queria fazer a transmissão. Porque daí você cura as pessoas que têm a doença. E aí, você não vai ter o vetor, né, pegando e picando as pessoas ali e transmitindo ainda mais para outras pessoas que até então não tinha doença. Então, se você cura essas pessoas e não tem o vetor, você diminui consideravelmente os casos dessa doença. Beleza? A febre terçã é o nome que eles dão, tá? É que eles falam assim, ó, que tem tipo três tipos de, digamos assim, malária. Digamos assim. Por quê? Porque a gente vai ter três protozoários que podem estar fazendo parte aqui no Brasil, tá? Que é o Plasmodium vivax, Plasmodium malaria e o Plasmodium falciparum. E aí, cada um deles vai desencadear um tipo de malária, digamos assim.
Aí, por exemplo, esse Plasmodium vivax, ele causa essa tal de febre terçã benigna, que eles chamam. O Plasmodium malariae é o tal do febre quartã. E esse falciparum, ele vai desencadear um tipo de malária que eles chamam de febre terçã benigna. É como eles dão o nome, tá, para a doença ali no caso, para diferenciar os protozoários. Tudo bem, gente? Sucesso? Fechamos? Meu horário já deu. Vocês têm mais alguma dúvida? Que eu já vou liberar para o professor de química. Se vocês não tiverem dúvida, gente, no mais, foi ótimo estar aqui com vocês. Espero que tenha ficado claro, que tenha feito sentido. Doenças, ela é importante não só para o vestibular, gente, é questão de conscientização, é questão de cidadania, né? A gente saber o que está fazendo e como evitar algumas doenças e pensar no próximo, o que a gente pode fazer para não contaminar outras pessoas. No mais, é isso. Desejo aí um ótimo fim de semana para vocês. Qualquer dúvida, vocês me avisem lá por e-mail. E é isso, gente. Tchau, tchau. E aí, meus queridos, seu amado, triblástico, deuterostômios, como que vocês estão, Homo sapiens? Tudo bem? Já se acostumaram a essa vida de endotérmicos? Sim? Chega de falar de biologia, né? Você estava vendo muito de biologia aí. Então vem aqui comigo, seu triblástico, e vem me acompanhar na química. Tudo bem com vocês? Uma boa noite. Olha só, irmãozinho hoje caprichou, hein? Montou aqui uma tabelinha periódica para você. Olha que legal, deixei aqui, ó. Deu trabalho isso aqui, mas deixei bonitinho, montadinho para você, meus amores. Uma boa noite a todos. Sextou com a nossa querida química. E vamos que hoje o tempo, né? Hoje o tempo urge, né? Como diria aquele famoso filósofo, o tempo ruge, né? Então, vamos aí. Temos bastante coisa para falar e temos aí menos de meia hora. Então, vamos que vamos, meus amores. Tá aqui nossa tabelinha, vamos lembrar de algumas coisas importantes. Como toda boa tabela periódica, para você que está procurando isso na apostila, Química A, módulo 3, tá? Então, módulo 3 e o módulo 4 são módulos que falam sobre tabela periódica moderna. Me confirma isso, se eu não me engano, o módulo 3 trabalha com a tabela periódica e o módulo 4 trabalha com as propriedades periódicas da tabela. Mandei no chat aí uma confirmação se é isso mesmo. Química A, módulo 3, tabela periódica. Química A, módulo 4, propriedades periódicas da tabela. Manda no chat aí para dizer se é isso mesmo ou se eu estou viajandinho aqui na minha cabeça. Mas eu acho que é isso aí mesmo. Beleza? Vamos lá, vamos nessa então. Irmãozinho, tá aqui a sua tabelinha bonitinha, legal, né? Então vamos lembrar algumas coisas importantes da tabela periódica. Coisa, ó, vou chegar pertinho de você, não cheguei perto ainda hoje, né? Coisas que você não pode esquecer da tabela. Como toda velha e boa tabela, ela tem colunas e linhas. E ontem eu comentei com vocês sobre. Opa! Isso, a Karen já falou. Isso mesmo, sim. Show de bola, então. Então, estamos no jogo, não estou perdida, não. Então, é isso aí mesmo. Tá. Então, vamos lá. Toda tabela, ela tem colunas e linhas. Ontem eu me concentrei falando das linhas. Lembra? Eu falei do número 7. Não são 7 dias da semana. Esse número 7 está relacionado com as 7 camadas eletrônicas. E ontem eu provei para vocês, pela distribuição eletrônica, que um cara que está lá, por exemplo, o cara fez a distribuição eletrônica dele, deu 4 camadas, significa que ele está no quarto período. Mas mesmo assim, eu quero testar isso de novo com você. Ó, vamos brincar um pouquinho, porque eu acho que é legal, moçada. O melhor jeito de você entender como que se trabalha com a tabela é trabalhando com a tabela, concorda? Então vamos fazer um esqueminha aqui legal. Olha só o que eu vou fazer. Vou colocar aqui, vamos lá, carbono, carbono. Carboninho, número atômico 6. Deixa eu ver se você está enxergando bem. Tá tranquilinho. Carboninho, número atômico 6. Fazendo a distribuição da criança. Vamos lá. 1s2, 2s2, 2p2. Aí, irmãozinho, por que 2p2? 6 prótons, 6 elétrons. Assim a gente faz a distribuição eletrônica, legal? Tá. Se esse cara tem 6 prótons e, portanto, 6 elétrons, perceba que ele tem a camada 1 e a camada 2. Pelo que nós aprendemos na aula de ontem, se eu for procurar ele na tabela periódica, onde ele está na tabela? Com certeza ele estará no segundo período. E eu já vou te mostrar aqui. Certeza absoluta, moçada. Ó, depois eu explico como que eu sei isso. Mas o carboninho, tá aqui, ó.
seu lugarzinho do carboninho. Agora, perceba uma coisa interessante. O nosso carboninho está, ó, vou colocar o dedinho aqui, ó, primeiro período, segundo período. O nosso carboninho está no, ó, coincidência, segundo período. Não é coincidência. O cara que montou a tabela periódica, ele pensou nisso. Vamos fazer mais um? Vamos fazer mais um? Vamos fazer mais um. Vamos lá. Ah, escolhe um aí para fazer. Deixa eu ver. Ah, vamos fazer, sei lá, cálcio. Cálcio, número atômico 20. Se o cálcio tem um número atômico 20, ele tem 20 prótons, então ele tem 20 elétrons. Vamos fazer a distribuição desse bonitão? Fazer a distribuição dele aqui, ó. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2. Olha só, somando tudo, moçada. 2, 4, 10, 12, 18, 20. 20 prótons, 20 elétrons. Só uma perguntinha. E tem que começar a acontecer isso. Tem que começar a acontecer isso. Você já começou a decorar esse iniciozinho? Ah, Erval, se eu não decorei, eu uso o diagrama de Linus Pauling. Verdade, eu concordo com você. Mas de tanto usar, moçada, esse iniciozinho, se você souber de cabeça, ajuda pra caramba. Então, sabe se 1s2, 2s2, 2p6, 3s2... Esse iniciozinho você vai usar muito. Então é legal que você saiba de cabeça. Tudo bem? Então, tá lá. Perceba que o nosso cálcio, ele tem a camada 1, ele tem a camada 2, ele tem a camada 3 e ele tem a camada 4. Então esse cara tem 4 camadas eletrônicas. Aonde eu espero encontrar ele aqui na tabela periódica? Com certeza no quarto período. Na quarta linha horizontal. Com certeza ele está aqui no quarto período. Eu vou até te dizer onde ele está. Vou colocar ele aqui dentro. Ó. Ele está aqui. Ó. Aqui. Nessa posição. Então perceba que o cálcio está no quarto período. Nossa, Erval, como que você sabe exatamente a posiçãozinha? Porque ele poderia estar, ó, em qualquer um desses quadradinhos aqui do quarto período. Como que você sabe que é exatamente nesse quadradinho? Daqui a pouco eu te conto. Mas você vai aprender a fazer isso também. Olha que legal, né? Então tá bom. Beleza. Esse esquema aqui, vou fazer mais um. Eu não gosto, eu não me sinto bem se eu não fizer alguns exemplos com você. Até ficar bonitinho na sua cabeça. Vamos fazer mais uns exemplos, então? Vou fazer aqui um exemplozinho com, sei lá, o cloro. Vou fazer o cloro. O cloro a gente usa bastante. Número atômico, 17. Número atômico, 17. 17, quase a minha idade. Quase a minha idade, 17. Quase a minha idade. Então, vamos fazer a distribuição eletrônica aqui, ó. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2. Para fechar 17, tem que ser 3p5. 3p5 fecha 17. Legal? Legal. Vamos lá. Quantas camadas esse bonitão aqui tem? Ele tem a camada 1, ele tem a camada 2, ele tem a camada 3. Então, o cloro tem 3 camadas. Se ele tem 3 camadas, ele tem que estar no terceiro período da tabela periódica. Então, vamos lá. Primeiro período, segundo período, terceiro período. O cloro está aqui. E realmente ele está. Quer ver? Ó? O cloro está aqui. Esse é o lugarzinho do cloro. O cloro está aqui. Ah, se você olhar o cloro lá, moçada, ele realmente está no terceiro período. Legal, né? Tá, tudo bem. Se você conseguiu acompanhar até aqui, eu quero fazer algumas observações aqui importantes na tabela. Observações importantes. Perceba que hoje eu montei a tabelinha bonitinha para trabalhar algumas coisas que você só vai conseguir entender visualizando aquilo que eu estou montando para você. O primeiro elemento da tabela periódica é o hidrogênio. Ele está aqui, ó. Ele é o primeiro cara. O hidrogênio. Ele está aqui. Se você for olhar o número atômico do hidrogênio, o número atômico do hidrogênio é 1. Agora vamos vir lá para o outro lado da tabela periódica. O cara que está aqui é um cara chamado hélio. Se você for olhar o número atômico do hélio, o número atômico do hélio é 2. Agora eu vou voltar. Você viu que o período acabou? Você viu que o período acabou? Esse primeiro período ele só tem 2 elementos, hidrogênio e hélio. Por isso que muita gente chama esse período, esse primeiro período aqui,
de período, eles dão esse nome aqui para esse cara, ó. Período muito, muito curto. Eles chamam de período muito curto, muito curto. Eu escrevi aqui, ó, muito curto. Se não estiver aparecendo para você, eu escrevi aqui, ó, muito curto. Então, o primeiro período da tabela periódica, ele é curtinho. Ele só tem dois elementos. Que elementos são esses? Hidrogênio e hélio. Período muito curto. Beleza? Depois, aqui embaixo do hidrogênio, você tem um elemento chamado lítio. Se eu for colocar o número atômico do lítio aqui para você, é 3. Do ladinho do lítio aqui, moçada, você tem um carinha chamado berílio. E se eu for colocar o número atômico do berílio, 4. Daí aqui você tem um boro, número atômico 5. Daí já veio o carboninho que eu mostrei para vocês, número atômico 6. Daí aqui você tem o nitrogênio, que é 7. Nitrogênio, o carboninho 6. Nitrogênio 7. Aqui eu tenho o oxigênio, que é 8. O oxigênio, que é 8. Aqui você tem um tal de flúor. Flúor, que eu vou colocar desse lado, que é 9. E aqui você tem um tal de neônio. Neônio. E o neônio é 10. Aqui você tem o sódio, que é 11. Aqui você tem o magnésio, que é 12. Aqui você tem o alumínio, que é 13. Só chega, chega! Você vai montar toda a tabela. Vou. Aqui você tem o silício, que é 14. O silício, que é 14. Aqui você tem... Vou continuar sem escrever. Fósforo, 15. Enxofre, 16. Cloro, 17. Argônio, 18. Potássio, 19. Cálcio, 20. Tá. Chega, né, moçada? Fiz bastante. Tem gente que falou, o professor é bravo, tá. É, entendi que ele fica no terceiro período. Porém, como que... aonde que eu coloco ele? Então, Jéssica, já conta esse segredo para você. Daí, a Marilete falou, é só seguir os números. Perfeito, é isso que eu queria que vocês enxergassem, meus amores. Por isso que eu fiquei continuando aqui, ó. Por isso que eu montei aqui para vocês. Se eu quisesse aqui, eu colocaria aqui, ó. Escândio, 21. Titânio, 22. Vanádio, 23. Cromo, 24. Manganês, 25. Ferro, 26. Cobalto, 27. Níquel, 28. Cobre, 29. Zinco, 30. Gálio, 31. Germânio, 32. Arsênio, 33. Selênio, 34. Bromo, 35. Criptônio, 36. Rubídio, 37. Estrôncio, 38. Olha só que legal. A tabela está se montando. Olha que legal. Só que o que eu quero que você perceba? Monique, eu vou ter que decorar tudo isso? Monique, é claro que não. Você não precisa decorar tudo isso. Eu quero que você entenda o que eu fiz. Erval, eu percebi que você foi contando assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 20... Isso que eu queria que você entendesse. Cara, se você entendeu isso, daí a Jéssica... Ah, fez sentido. Isso mesmo. Os números atômicos, os números de prótons, eles aumentam da esquerda para a direita uma unidade. De quando acaba o período, você volta. Então, ó, 1, 2. Acabou o período? Sim, o primeiro é muito curto. Só são dois elementos. Daí você volta. 3, 4. Não tem ninguém aqui, ó, tá vazio. Então, 5, 6, 7, 8. Por que que é importante você entender essa lógica dos números atômicos? Quando você for estudar propriedades periódicas, eu vou falar bastante isso com vocês.
Então, como que o número atômico aumenta na tabela periódica, moçada? O número atômico aumenta da esquerda para a direita. Sempre o quadradinho da direita tem uma unidade em relação ao quadradinho da esquerda. Tudo bem? Sempre o da direita tem uma unidade a mais que o quadradinho da esquerda. Uma unidade de número atômico, de número de prótons. A tabela periódica moderna, os elementos estão ordenados numa ordem crescente de número atômico. O que eu falei é muito importante, muito importante. Vou repetir. Na tabela periódica moderna, os elementos estão ordenados numa ordem crescente de número atômico. Que é isso que eu mostrei para vocês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, por aí vai. Até chegar lá no quase 120, tudo bem? Que são quase 120 elementos que nós temos na tabela periódica. Beleza, outra coisa importante. Agora eu vou pegar, eu estou mostrando no período, né? No período aumenta assim, ó. O número atômico aumenta assim no período, ó. O número atômico aumenta assim, o número atômico aumenta assim. Agora, como que funciona na coluna? A coluna a gente chama de família ou grupo. Então vamos lá, deixa eu apagar isso aqui, deixa eu apagar isso aqui. E as colunas da tabela periódica, coluna, moçada, é a linha vertical. Essa coluna a gente chama de família ou grupo. Família ou grupo. Perceba como que os números atômicos aumentam na família ou no grupo. Na família ou no grupo, os números atômicos aumentam assim, ó. Hidrogênio é 1, lítio é 3, sódio é 11, potássio é 19, rubídio é 37. Esses são os números atômicos. Vou pegar a família 2. Berílio é 4. Magnésio é 12. Cálcio é 20. Estrôncio é 38. Vamos pegar mais um. Flúor. Flúor é 9. Cloro é 17. Bromo é 35. Aqui embaixo viria o iodo. O iodo é 53. Você percebeu uma coisa importante? Que os números atômicos aumentam de cima para baixo. Só que daí não é uma unidade, tá? Daí não é uma unidade. Você também não precisa saber quanto que aumenta. Você precisa perceber que aumenta. É isso que eu quero que você perceba. Então, nos períodos, o número atômico aumenta assim, ó. Sempre uma unidade a mais, o cara da direita. Na família, no grupo, o número atômico aumenta assim, ó. Quanto mais embaixo você tiver, maior será o número atômico. Conseguir entender essa lógica? Número atômico aumenta assim e assim. Isso para a tabela toda. Se você entendeu essa lógica, moçada, agora sim. Vamos lá. A tabela periódica, na sua família ou grupo, ela tem uma subdivisão. Existe dois subgrupos aqui. Existe dois subgrupos. Eu não estou entendendo. Eu estou dizendo para você que existe como se fosse dois tipos de colunas aqui. O primeiro tipo de coluna, ou o primeiro subgrupo, a gente chama de subgrupo dos caras que terminam em A. E nós temos o subgrupo dos caras que nós chamamos de caras B. Subgrupo A, subgrupo B. Quem são os caras pertencentes ao subgrupo A? Eu vou fazer aqui, ó, moçada, um xizinho. Aliás, eu vou circular aqui, eu vou circular, fica melhor. Eu vou circular os caras que são subgrupo A. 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 Esse cara, apesar de receber a letrinha A, eu vou falar um negocinho dele depois. Então, não vou circular ele. Tudo bem? Todos esses caras que pertencem ao subgrupo A, eles são chamados de representativos. Representativos, tudo bem? Então, esses caras pertencentes ao subgrupo A são os representativos. Os caras pertencentes ao subgrupo B, quem são eles? Moçada,
todo esse povo aqui do meio da tabela periódica. Tá vendo aqui, ó? Vou colocar aqui para você, ó. Tá vendo esse povo todo aqui do meio? Esse povão todo aqui do meio, eles são subgrupo B. Além disso, você percebeu que tem duas linhas aqui embaixo? Vamos conversar um pouquinho dessas linhas? Olha só, perceba que eu não coloquei elas à toa ali. Tá vendo que essa aqui, essa primeira linha, ela tá rosinha, né? Essa primeira linha, ela tá dentro desse quadradinho aqui que eu pintei. É como se fosse mais ou menos assim, para você entender. É como se eu viesse aqui e espremesse essa linha aqui, ó. Espremesse ela todinha e introduzisse ela dentro do quadradinho. É como se essa linha inteirinha tivesse dentro do quadradinho. Ah, é como se essa linha inteirinha tivesse dentro do quadradinho. É isso aí. Então, esse cara aqui, essa linha, ó, esse quadradinho, está no sexto período. Então, é como se essa linha estivesse no sexto período. Essa linha em azulzinho é a mesma lógica. Ela está toda espremidinha dentro desse quadradinho. Então, é como se essa linha de baixo aqui, esse período, estivesse no sétimo período. Esses caras que estão aqui, eles também são caras Bs. Eles também são caras Bs. Tá, vamos falar um pouquinho sobre esses caras Bs. Antes só, deixa eu dar um nomezinho dessas linhas. Elas têm nome, sabia? Essa aqui, ela é chamada de série dos lantanídeos. Série dos lantanídeos. Vou escrever aqui dentro dela, ó. Essa aqui é a série dos lantanídeos. Série dos lantanídeos. E essa aqui de baixo, então essa série dos lantanídeos está aqui dentro. E essa de baixo aqui, a sétima aqui, é a série dos actinídeos. Uma vez um aluno falou, eu estudei isso na biologia, aracnídeos. Não é aracnídeos, cara, não é aranha. É actinídeos, não vai confundir. Então, série dos lantanídeos está no sexto período. Essa linha inteirinha está dentro desse quadradinho. Já essa aqui é a série dos actinídeos. Essa linha inteirinha está dentro desse outro quadradinho. Beleza? Tá. O subgrupo B, ele é dividido também, ó. O subgrupo também é dividido. Ele é dividido em caras que eu chamo de metais de transição externos. Vou colocar est de externos. E também são divididos em metais de transição internos. Então, nós temos os externos e os internos. Quem são os metais de transição externos? Esse povo do meio. Eu vou até separar eles para vocês, ó. Vamos separar eles, ó. Vamos colocar aqui, ó, um gizinho azul nesses carinhas aqui, que eu chamo de metais de transição externos. Então, tá vendo, ó? Esses caras que eu coloquei nesse retângulo azul aqui, eles são metais de transição externos. E todos eles, todos esses caras aqui, ó, quando eu fizer a distribuição eletrônica deles, quando eu fizer a distribuição eletrônica deles, eles vão terminar na distribuição eletrônica em subnível D. Ah, não acredito, você é mentiroso, você quer me enganar. Você está dizendo que se eu escolher qualquer elemento aqui dentro desse quadradinho, dos metais de transição externos, dos metais de transição externos, também chamados de elementos de transição externos, qualquer cara que eu escolher aqui de dentro, se eu fizer a distribuição eletrônica dele, ele acaba em subnível D, é isso. Ai, Val, você é muito mentirosinho. Prova o que você está falando. Vou provar. Olha, posso escolher qualquer um desses caras, mas eu vou escolher o cara mais famosão.
Inclusive, a gente já fez a distribuição eletrônica dele. O ferro. Então, eu vou pegar aqui o ferro, ó, vou tirar o ferro daqui de dentro, vou colocar ele aqui fora e vou fazer, a distribuição eletrônica dele aqui. Ó. Vou fazer a distribuição eletrônica dele aqui. O número atômico dele é 26. Ah, irmão, como que o número atômico é 26? Se você duvida que o número atômico dele é 26, você pode contar. Eu posso contar? Pode contar. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, ó, ó, 26. Chegou no ferro. Número atômico 26. Nossa, professor, muito louco isso, né? Cara, a tabela periódica é muito legal, ela é muito organizadinha. O cara que montou ela foi, não foi um cara só, óbvio, mas os que montaram ela foram geniais, porque ali tudo tem uma lógica ali dentro. Vamos lá, fazendo a distribuição eletrônica disso. 1s2, 2s2, já decorou esse início? 2p6, 3s2, 3p6. 4S2, 3D6. Eu segui o diagrama de Linus Pauling aqui na sequência. Então, olha só. Primeira coisa. Uma camada, duas camadas, três camadas, quatro camadas. Se o ferro tem quatro camadas, ele está no quarto período. Concorda comigo? Na quarta linha horizontal. Primeira linha, período muito curto. Segundo, terceiro, quarto. Ó, quarto período. Ó o ferro no quarto período. É muito louco isso, né? Então, o ferro tem quatro camadas. Beleza. Número atômico 26, fiz a distribuição eletrônica. Perceba que no final da distribuição eletrônica, ele acabou em que subnível, moçada? Subnível D. Subnível D. E eu falei para vocês que ele acabaria em que subnível? Tá aqui bonitinho, ó. Eu falei para vocês que ele acabaria em que subnível? Subnível D. Para você que não acreditou em mim, ó, a dancinha do deboche para você. Para você que não acreditou em mim. Tá aí, ó. Deu certo. Acabou em subnível D. Agora, moçada, esse povo aqui de baixo, ó, esse povo aqui de baixo, eles acabam em subnível F. Se eu fizer a distribuição eletrônica desses caras, eles vão acabar em subnível F. Se eu fizer a distribuição eletrônica desses caras aqui, ó, eles vão acabar em subnível S. S. E se eu fizer a distribuição desse povo aqui, ó, eles vão acabar em subnível P. Então, olha como que a tabela periódica é organizada. Esses caras acabam em S. Esse povo do meio acaba em D. Esses caras aqui acabam em P. E esses caras de baixo acabam em F. Só cuidado, né? Nós temos um cara perdido aqui chamado Hélio, que acaba em S. Né? Eu falei que os caras aqui acabam em P. O Hélio é a única exceção. É um cara perdidão lá que acaba em S. Beleza? Nunca foi difícil. Pois é, Jéssica. Nunca. Você está se lamentando porque você pensou que era difícil e não é difícil? É isso? Não sei se eu entendi o seu comentário. É isso? Ah, eu falei para vocês que era fácil. Vocês que ficaram tirando sarro de mim, dizendo que não era fácil. Aqui, de novo para vocês, de novo para vocês, a dancinha do deboche, ó. Ó. Dançando debaixo para vocês. Cara, é fácil mesmo. Vocês estão certos, ó. S, todo mundo aqui do meio, D. Esse povo todo aqui, com exceção do L, P. E a série dos lantanídeos e dos actinídeos, F. Só que para a gente finalizar a aula, eu vou fazer uma coisa muito mágica para vocês. Muito mágica. Para a gente, pro vestibular, o que interessa mesmo são os caras que terminam em S e os caras que terminam em P, que são os caras representativos, tudo bem? Os caras que terminam em S e os caras que terminam em P.
Olha que louco que eu vou fazer. Mas presta muita atenção para você não se perder. Ó, esse cara terminou em P. Esse cara terminou em S. Esse cara terminou em P. Caras que... O cara que acaba em D, não faça isso, tá? Mas os caras que terminam em S e P, que são os nossos representativos, que o vestibular cobra demais, tanto é que o nome deles é representativo exatamente por isso. Porque eles são os elementos mais importantes dos caras que representam a tabela periódica. Então, olha só. Vamos somar quantos elétrons o carbono tem na camada de valência, quantos elétrons o cálcio tem na camada de valência, quantos elementos o cloro tem na camada de valência. Daí nós vamos chegar a uma conclusão bem interessante aqui. Eu libero aqui para o professor Huguinho. Ele está ansioso aí no backstage, querendo iniciar a linha dele de matemática. Então, só para a gente finalizar aqui. Ó, quantos elétrons o carbono tem na camada de valência? A camada de valência dele é a camada 2. Ele tem 2 elétrons aqui, 2 elétrons aqui. Então, ele tem 4 elétrons na camada de valência. Legal? Tá, o cálcio. O cálcio, moçada, a camada de valência dele é a camada 4. E ele tem 2 elétrons na camada, vou colocar aqui, ó, CV, camada de valência. Já o cloro, moçada, a camada de valência dele é a camada 3. Se você for contar quantos elétrons tem na camada 3, tem 7 elétrons na camada 3. Então, 7 elétrons na camada de valência. Agora, olha que legal, ó, chegou a arrepiar aqui, ó. Arrepiou o pelinho do braço. Carbono tem 4 elétrons na camada de valência. Vamos olhar a que família ou grupo. Família ou grupo é a coluninha aqui, ó. Essa linha na vertical. Em que família o carbono pertence? Carbono, 4 elétrons na camada de valência. Vamos achar ali na tabela periódica. Família 4A. Vem comigo. Cálcio, 2 elétrons na camada de valência. Família 2A. Vem comigo. Cloro, 7 elétrons na camada de valência. Cloro, família 7A. Você entendeu o que eu quis dizer? A quantidade de elétrons que os caras que terminam em S ou P têm na sua camada de valência representa a família deles. De novo, a quantidade de elétrons que os caras têm na sua camada de valência representa a família deles. Então, o carbono é da família 4A porque ele tem 4 elétrons na camada de valência. O cálcio é da família 2A porque ele tem 2 elétrons na camada de valência. O cloro é da família 7A porque ele tem 7 elétrons na camada de valência. Alguém perguntou hoje na aula, ah, Erval, como que você sabia que tinha que colocar o cálcio bem aqui, ó? Por, como que você sabia? Ué, o cálcio pertence ao quarto período. Então, ele está na quarta linha horizontal. E como ele acabou com 2 elétrons na camada de valência, ele pertence ao quarto período, família 2A. Então, ele só poderia estar aqui. Olha que legal. Com a distribuição eletrônica, eu consigo descobrir a posição do cara na tabela periódica. Me dê uma distribuição eletrônica e eu te digo onde o cara está na tabela. Me dê uma distribuição eletrônica e eu te digo onde o cara está na tabela. Show de bola, meus amores. Tranquilo, legal, genial, né, isso. A Jéssica falou, que legal, gostei. Mas é legal isso, né? É genial, cara, genial, genial. Mas calma, nossa aula de tabela não acabou. Na próxima aula eu quero te contar alguns segredinhos, tá? A Agatha falando. Não é que é legal, pô? Claro que é, Agatha. Química, não tem coisa que não é legal com química. Química, tudo é legal. O Erval é legal e a química é legal. Tudo bem? Então, meus amores... Foi um prazer, calma, que a gente ainda tem, eu só dei um gostinho para vocês de tabela periódica. Na próxima aula a gente vai continuar falando mais coisas da tabela. Eu quero falar o nome das famílias, metais alcalinos, alcalinos terrosos, família dos calcogênios, família dos halogênios, família dos gases nobres, tem nomezinho para essas famílias, tá? Então na próxima aula a gente continua, na próxima aula eu prometo que a gente acaba essa parte de tabela e já vai entrar em propriedades periódicas da tabela. Beleza? Um beijo, um abraço. Peço desculpa aí pro Guinho que eu atrasei um pouquinho, mas fique nas mãos habilidosas do nosso querido professor de matemática. Se cuidem. Química com Erval é mais legal aí, ó. Até rimou, tá bom? É tipo batalha naval, é isso aí mesmo, é tipo batalha naval. Agatha, se cuide também, você também fique com Deus. Te encontro, ou encontro todos vocês na semana que vem. Sextou com química, sextou com matemática.
Fui! Povo, olá, boa noite, tudo jóia, gente? Eu tava pegando aqui o final da aula de química de vocês. Eu tava assim, meu Deus, que delícia! Não é uma maravilha estudar química quando a gente entende? Boa noite, boa noite, boa noite. Olha, fizeram até rimazinha ali, gente, com o Erval. É só fazer batalha naval. Gente, olha só. Gente, e outra, não sei se vocês estão. Mas depois que a gente entende a tabela periódica, parece que o nosso mundo se abre, não é isso? Não é? Parece que você fala assim, gente, eu achava que esse troço era tão difícil e agora tudo faz sentido na minha vida. Boa noite, boa noite, boa noite, gente. Sempre maravilhoso aqui na nossa sexta-feira, últimas aulas, pronto para a gente entrar no final de semana. Gente, que dignidade entrar no final de semana com a matemática e com a química, né? Ainda bem que a matemática vem no final, porque a matemática é mais legal que a química. Daqui a pouco o Eva me manda mensagem, não é não? Mas não é, gente, é muito mais legal. Olha esse povo super animado. E aqui, eu tava vendo o entusiasmo de vocês com a tabela periódica, tava super orgulhoso, juro. Juro mesmo, tabela periódica é vida. Depois que a gente entende, a gente quer fazer essa. Você chega até a falar assim, gente, será que eu dou? Eu acho que vou fazer química, porque é tão gostoso. E se souber matemática, resolve a vida. Gente, é claro, a matemática, ela é um complementar do processo, entendeu? Ou melhor, a química é complementar, porque a matemática é a maravilhosa da história. A química é coadjuvante, sabe aquela personagem coadjuvante que ela é super legal, mas ela não perde para a principal? Gente, estão animadíssimos para a nossa aula de matemática hoje? Animadíssimos? A pergunta, ó, tá, tô vendo aqui, o pessoal não tá respondendo. Super animados, né? Deixa escrevendo aqui pra gente. Gente, a nossa aula de hoje é muito gostosa. E lembra que hoje a gente vai para matemática C, né? Ó, gostei ali do sim. É, deixa eu falar uma coisa. Hoje a gente vai lá para nossa matemática C e a gente vai passar a hora falando dela. Lembra disso? Animadíssima, gosta assim, gente. Chega igual eu, assim, aqui, super animado. E ainda mais que esse dia. Gente, hoje a noite está tão gostosa, não tá? Tá esse friozinho bom. Esse frio bem gostoso, assim. Vontade de ficar na cama vendo Netflix. Claro que não, né, gente? A gente prefere ficar vendo matemática. Ó, eu vou colocar parte A e B, tá, galera? Ó. Parte A e B. Hoje a gente vai passar. Inclusive, povo, se vocês acharem até legal, falar assim, ah, prof, eu achei que ficou melhor assim, a gente vê uma noite inteira de frente, eu organizo com vocês e a gente faz o seguinte, faz uma semana uma matemática, na outra semana faz a outra. Se vocês perceberem assim, ah, eu acho que foi melhor assim ver uma aula inteira de uma matéria do que 30 minutos e 30 minutos, entende? A gente negocia. Qualquer coisa eu converso com o Michel, com o pessoal e vejo se tem possibilidade. Povo, estão prontos? Estão prontos? Vamos lá. A aula de hoje, a gente vai começar um princípio de uma introdução à geometria plana. É uma geometria na matemática, a gente já, na verdade, já começou a falar dela, tá? Só que hoje a gente começa numa parte bem funcional. A geometria plana é uma parte muito extensa. A gente vai ver, sei lá, talvez uns 10 módulos de geometria plana, né? Porque a gente passa dela, dentro dela, a gente começa fazendo retas paralelas, depois a gente faz triângulos e semelhança de triângulo, depois a gente passa para polígonos, depois a gente vai passar para poliedros, depois a gente vai para geometria. Aí a gente vai. Quando a gente estiver saindo da geometria plana, a gente já cai na geometria espacial, ou seja, é muita delícia a matemática C. A gente vai pensar o seguinte, ó. Primeira coisa, o que é um polígono? Tá? Isso que tá aqui, essa é aqui, nesse momento da matemática, a gente vai ter o seguinte: quanto mais a gente entender, melhor. Porque tem muitas palavrinhas que vão ser chaves no processo, tá? Então, primeira coisa, vamos lá começar fazendo o seguinte: o que é um polígono?
Primeiro, o polígono é uma figura plana, ó. É uma figura plana. Para começar, vamos pegar cada palavrinha que eu acho que fica mais legal. A partir do momento que eu falo que um polígono é uma figura plana, deixa eu pegar aqui, ó. Deixa eu ver só como é que tá ficando na câmera, porque senão. Aí, peguei um negócio mais durinho hoje aqui, ó. Ó, azul, tá? Quando a gente fala que um polígono é uma figura plana, é porque ele pode ser depositado num plano, tá? Qual é a diferença entre um polígono, uma geometria plana, para uma geometria espacial? Vamos lá. A geometria plana, ela tá em uma, ó, ela tá em duas dimensões que a gente fala, né? Em comprimento e largura, tá vendo, ó? Agora, a partir do momento que eu coloco, deixa eu ver, ó, esse grampeador, ó, aqui eu tenho uma geometria espacial. Porque a gente saiu do plano e ganhou altura, tá vendo, ó? Quando eu pego um copo, é porque eu não tenho nenhum copo. Ah, mas aqui eu tenho uma garrafinha d'água, ó. A garrafinha d'água é uma figura, um sólido, uma geometria espacial. Então, quando a gente pega a geometria plana, quando eu falo que é uma figura plana, é uma figura que pode ser desenhada numa folha, que pode ser colocada no papel, tá? Sem a dimensão de altura. Beleza. Ela tem que ser fechada. Deixa eu agora empurrar isso aqui para o cantinho. Vou colocar aqui no cantinho, que senão eu não perco a tela aqui, ó. Ela tem que ser uma figura fechada. Tá? Então, agora vamos começar a colocar desenhozinhos aqui. Ah, ele ficou torto demais, né? Tô achando vocês meio desanimadinhos. O que que tá acontecendo? É o frio? Prepararam aquele chazinho gostoso pra aula? Alguns estão assim: chá, professor, hoje é sexta-feira à noite, a gente é adulto. Você tá me oferecendo chá? É verdade isso? Mas aqui na pandemia a gente pensa assim, né, povo? Ó, primeira coisa agora, vamos duas palavrinhas que são importantes. Uma delas é mais ainda para a prova, cansado. Não, e outra coisa, vocês também estão tendo essa sensação? Essa semana eu também estou terminando esgotado. Seus ciclos ficam melhor, prof. Obrigado. Mas, gente, não é verdade? Vocês também estão assim? Essa semana eu tô acabado. Não sei se é o tempo, eu não sei se é porque esses dias também estava muito abafado, né? Também, sim. Seus ciclos ficam melhor. Ai, obrigado. Tá vendo, ó? Já tô recebendo ali coisa do. Elogios do círculo ali, ó. Eu tô muito cansada essa semana. É doido isso, né? E a gente teve mudança de clima dentro da semana. A gente teve uma chuva que deixou abafado. Não foi? Quando eu vi aquela chuvinha, eu falei, gente, olha que delícia, vai esfriar, vai ficar muito. Até ali, ó. A Fábio também tá mandando, também tô acabada. Juro, aí tipo, caiu aquele toró, eu acho que foi quarta, não foi? Que choveu a beça, e choveu, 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 de repente com aquele clima abafado, assim. Eu falei, gente, como assim? E aí depois pelo menos deu uma esfriadinha, mas nossa, juro, essa semana foi braba, assim. Então agora vamos duas palavrinhas. Povo, eu vou tentar montar essa estrutura dessa aula com vocês com palavras muito chaves, tá? Então, tudo que eu for colocar aqui é porque é muito, muito, muito importante. Então, essa é uma aula que você pode até olhar a apostila e tal, mas estudem muito pela minha aula aqui. E outra, quem normalmente tem sinusite que ataca muito fácil, a minha também é assim, é terrível, né? A gente vai ter dois tipos de polígono, ó, convexo. E côncavo. Eu vou dar um jeito de vocês decorarem isso aqui para não ficar gastando muito tempo com isso. Primeira coisa, eu não sei se vocês estão vendo ótica na física. Vocês já começaram a ver ótica na apostila de vocês? Porque eu não lembro se começa no início ou se vai depois. Vocês já começaram a ver ótica? Espelhos e tal?
Maravilhoso, maravilhoso, Kaique, inalação mesmo com folha de eucalipto. Eu às vezes coloco até Vick, um pouquinho de Vick na água quente. Gente, vamos pensar comigo o seguinte, ó. Vocês estão vendo lá na física, e vocês vão estudar tanto espelhos planos, né? A ótica no espelho plano, e depois vocês vão para espelhos convexos e côncavos. Como é que vocês vão fazer para poder colocar? Ah, ainda não, né? Tá, mas vocês vão estudar isso. Vocês vão pegar assim a palma da mão de vocês, ó, a parte de dentro, tá vendo que forma tipo uma boquinha? Aí é porque aqui eu desloco um pouquinho a minha câmera, eu não sei se tá vendo. Tá, ó. Aqui forma tipo uma boquinha, tá vendo, ó? Essa boquinha é o que a gente determina de um espelho côncavo. Então, quando eu olho uma colher na parte de dentro da colher, sabe quando a gente vai lá na Casa China e pega aquela colher bem novinha, que nunca foi usada, que ela tá brilhante, que é só a gente usar a primeira vez, lavou, ela tá fosca. Não é? Então, olha o que que acontece aqui, ó. Você vai ter essa concavidade, é o que a gente chama de côncavo da mão. Essa parte de fora aqui agora é o que a gente chama de convexo. Então, agora vamos ver comigo quando que vai ser côncavo e quando vai ser um polígono convexo. Peraí. Onde você encontra essas? Ah, tá. Agora é a folha dali, tá. Qual é a definição matemática? Eu acho ela meio bizarra, tá? Mas a gente só tem que entender. Se eu traço um segmento de reta, ó, dentro de um polígono e o segmento fica inteiro dentro, a gente determina que ele seja convexo. Se eu traço um segmento e uma parte fica externa, ó, a gente diz que ele é côncavo. Na verdade, vocês vão decorar do jeito que eu vou ensinar para vocês, que vai ajudar em prova, ó. Você vai decorar o seguinte: tem boquinha, ó, tem boquinha, é côncavo. Não tem boquinha, convexo. Qual que cai mais em prova? O convexo. O convexo é o campeão das provas. Gente, que estrela horrorosa. Peraí, não. Vou botar um coraçãozinho, que é a turma de Pinhais. Ó. Então, esse que tá aqui é o nosso especial. Tá. Passado disso, a gente vai ter que. Eu vou colocar algumas palavrinhas ainda que vão ser especiais para a gente. Primeira coisa, se eles vão ser regulares. Ó, já vou perguntar se vocês ficaram com dúvida, tá? Mas é só para poder chegar num pontinho aqui, ó. Os polígonos ainda vão poder ser, ó, polígonos. Ainda podem ser regulares. Regulares. E irregulares. Gente, essas palavras são ultra mega power, vezes 10 a quinta potência importantes, tá? E vocês vão memorizar o que eu colocar aqui e você vai ver como é que tudo vai fazer sentido. Ó, primeira coisa, os regulares, eles vão ter lados iguais. Eu vou dar exemplo com desenho, tá? Ó, lados iguais. Do irregular, eles vão ter lados diferentes. Regulares, ângulo interno igual. Ou melhor, ângulos internos iguais. Irregulares, ângulos internos diferentes. Regulares, ângulos externos iguais. Irregulares, ângulos externos diferentes. Percebe que, ó, não são estruturas difíceis assim. A gente vai perceber agora, ó, diferentes. Vamos pensar comigo o seguinte aqui, ó. Se eu pego um triângulo equilátero, a gente depois vai aprender os nomes bonitinhos, tá?
Mas eu vou colocar um exemplo aqui que é bem clássico de prova, ó, de um regular. Um triângulo equilátero. Vamos olhar comigo. O que é um triângulo equilátero? Ele é um triângulo, aqueles assim, prof, o que é um triângulo equilátero? É um triângulo, gente, redundante, né? Dá zero para ele, gente. Vocês viram o que eu falei? É, o que é um triângulo equilátero? É um triângulo. É claro que é um triângulo, gente. Você começou falando que é um triângulo, prof, louco. Opa. A gente vai fingir que ele tá lindo? Vamos fingir juntos? Tomara que ele conserte. Por que ele não consertou esse? Vamos lá. O triângulo equilátero, ele tem toda... Ele é um polígono regular, tá? Então, ele vai ter o seguinte, ó. Esse ladinho aqui vale L, esse vale L e esse vale L. Três lados iguais. Perfeito, Marlete. Gente, desculpa, mas é porque a letrinha fica pra mim... Às vezes eu ainda mais que eu tô só com um olho aqui ultimamente, eu às vezes leio o nome errado, mas eu já vou tentar corrigir. Desculpa, então, tá? Ele vai ter, ó, lados iguais, primeiro ponto. Ângulos internos iguais. A gente viu que todo triângulo tem a soma dos ângulos em 180 graus, não é isso? Então, ele vai ter, ó, 60, 60 e 60 graus. Ângulos internos. Ângulos externos, vou colocar de outra corzinha aqui para poder ficar mais, ó. Ângulos externos, 120, 120. E 120. Então, quando eu falo que é regular, é o bonitinho. Sabe aquela figura que é bem para os perfeccionistas como eu, ela é linda, sabe? Ela é toda bonitinha, os lados são idênticos, ela tem simetria, ela é fofa. Agora, o que é um irregular? Vocês vão ver, vou fazer um irregular bem clássico aqui, ó. Olha isso. Eu tenho quantos lados aqui? Quatro, tá? Por enquanto eu não vou colocar nome, essas coisas assim não. Mas olha só. Aqui eu tenho um valor de lado. Aqui eu tenho outro valor de lado. Aqui eu tenho outro valor de lado. Aí é o L3. Ó, tudo é diferente nele, ó. Ele é até estranho, L3. E aqui eu vou ter um L4. Todos os valores diferentes. Ó, eu tenho aqui, eu vou chamar de alfazinho, esse ângulo aqui, ó. Alfa 1, alfa 2, ó, é tudo diferente, não tem nada de igual nele para a gente poder colocar, ó. Tá? Isso é o que a gente define como irregular. Dúvidas até aqui, gente. Tá vendo como é uma aula bem tranquila hoje? A gente vai pegar muito nomezinho, muita coisa boa. A gente vai pegar uma partezinha que a química rouba da gente, a gente finge que empresta. Vamos lá comigo, dúvidas até aqui. Eu vou dar uma minimizada na tela, só para vocês olharem a página, tudo que a gente já viu, ó. Alguma dúvida sobre a relação do côncavo, do convexo, do que é um polígono? Mandem para mim se está de boa até aqui, para a gente poder continuar. Gente, essa aula voa muito. Quando você respira, já deu 20 minutos, credo. Dúvidas? Deixa eu esperar um tempinho. Ah, deixa eu só olhar minha boca. Enquanto vocês estão mandando, se ficou com alguma dúvida, se tem alguma coisinha aqui. Tá. Vamos continuar, então? Eu vou mudar a telinha agora, tá bom? Perfeito. Qualquer dúvida, avisam aí. Que eu volto na telinha, não tem problema. Agora, vamos pensar comigo o seguinte. Como a gente tem muitos polígonos, a gente tem que saber o seguinte, o nome dele, tá? Então, eu quero montar com vocês de uma forma que eu acho que vai agilizar pra gente, tanto em polígono, quanto em poliedro e lá na química. Então, a maneira que eu vou explicar para vocês aqui, eu vou pegar um pouquinho do português emprestado, a gente vai entender isso aqui pra gente não ficar decorando cegamente. A gente vai fazer o seguinte, ó. É, deixa eu colocar aqui... É um verbo para a gente poder cantar. Não.
cantar. Se a gente vai conjugar o verbo cantar, percebe que ele vai ficar assim, ó. Ai, deixa eu botar isso aqui no cantinho. Ó, isso aqui você não precisa. Você vai precisar saber lá no português, né? Mas para matemática não, mas eu quero criar um raciocínio com vocês, ó. Cantar. Se a gente faz a conjugação na primeira, no presente do indicativo, vai ser o seguinte: eu canto. Deixa eu botar só a conjugação, sem o pronome. Eu canto. Tu cantas. Ele canta. Nós cantamos. Vós cantais. Eles cantam. Por que que eu tô colocando isso aqui para vocês, ó? Pelo seguinte, tá vendo essa partezinha que repete em todos eles, ó? Isso que tá aqui é o que a gente chama de radical. Aquilo ali é o que eu chamo de radical. E essa parte que tá aqui seria os sufixos que a gente tem, né? Vogal temática, desinência, modo temporal, número pessoal e tal. Mas por que que eu quero que a gente entenda isso? Porque o nome de polígono a gente vai memorizar desse jeito. A gente não vai ficar só decorando lá dentro de casa, tipo, meu Deus, quanto é isso? Então, vamos lá. Nomenclatura de polígonos, vou colocar igual química, ó. Já começaram a orgânica? Nomenclatura, lá na química, com Erval? Alcanos, dos hidrocarbonetos, provavelmente. Se é um alcano, um alceno, um alcino. Nomenclatura de polígonos. Ainda não? Ai, peraí que eu tenho que ficar olhando a hora que chegou a resposta. Não, aquela já tinha mandado antes eu perguntar, eu acho. Ai, meu Deus, eu não sei se a Jaqueline me respondeu da química. Foi da química, Jaqueline, que você falou que ainda não começaram a ver? Ou você tinha mandado antes? Ai, prof, perdido. Isso no ano passado. Sim, e outra, uma parte gostosa da química, né? Quando a gente chega lá, você fala, química, que delícia. É, a gente vai também pegar algumas coisinhas lá que vai bem casar, assim, ó. Então, a gente vai fazer o seguinte. O polígono a gente vai poder ter, ó. Vou colocar aqui quantidade de lados, tá? Vamos criar uma tabelinha aqui para a gente entender e já decorar de uma vez. E eu vou colocar quais são os principais. Mas atualmente ainda não nomeamos, só a introdução. Entendi. Ah, vocês estão fazendo estudo do carbono, que ele é tetravalente, faz quatro ligações, isso, né? Daqui a pouquinho vocês já vão chegar nos hidrocarbonetos. Então, a gente vai ter o seguinte: eu vou colocar quais são os principais. Então, eu já vou começar aqui, ó. Três, quatro. Ai, Deus, eu vou ter que botar uma linha, gente, porque se eu for saltar a linha para ficar bem bonitinho, para vocês vai ficar legal, mas depois vai ficar cinco, seis. 7, 8, 9. O 9 aqui eu vou colocar só por causa de um detalhe. 10, 12 e 20. Esses são os lados que a gente vai precisar saber. Então vamos lá. Primeira coisa, a gente vai colocar o nosso prefixo aqui. E depois a gente vai colocar um radical para todos eles. Então, eu vou escrever aqui, ó, o radical, que vai ser a parte que vai aparecer para todos eles, tá? Então, isso aqui vai ajudar vocês, quando vocês chegarem lá com o Erval, finge que, sabe assim, bancar o nerd? Fala assim, não precisa falar, o professor Hugo deu isso. Fala assim, ó, tipo, não, prof, isso aí tá tranquilo mesmo, a gente já sabe. Na hora que ele falar assim, qual vai ser o prefixo para quatro carbonos? E você vai colocar but. Ah, sobre as dúvidas, perfeito, Jaqueline. Tava vigiando aqui para ver se... Então, tipo assim, ah, qual o prefixo para cinco carbonos? Pente. Vai ser meio assim. Então, como é que você vai fazer isso? Primeira coisa, o 3 e o 4, eles não vão cair nessa estrutura, tá? Então, ó, o 3 e o 4, eles vão ser independentes do processo. O 4 até tá junto. Mas a gente vai ter o seguinte, ó, que você perguntou se tinha. Perfeito, pequenina. Entendi agora aqui que você tinha botado, que só não tinha dúvida, né? Primeira pergunta que eu quero fazer aqui.
Por que que a gente não tem polígonos de um e dois lados? Ó, vou colocar aqui, ó, um e dois também não. Porque lembra que quando eu fui definir polígonos, eu disse que polígono tem que ser uma estrutura fechada, lembra disso? É uma figura fechada. E eu não consigo fechar uma figura só com duas retas, ó. Tá? Não dá. Então, a gente vai fazer o seguinte, ó. Primeiro, três lados. A gente vai ter os nossos triângulos, que também pode aparecer triláteros. Perfeito, porque não fecha. Exatamente, Gabriel. Porque para ser polígono, ele tem que ser uma figurinha fechada. Se ele for só aberto, a gente vai estar analisando outros pontos. A gente vai estar analisando o ângulo, a gente vai estar analisando outros princípios da matemática, mas não o polígono. Então, o triângulo também pode aparecer como triláter. Eu não vejo essa expressão há muito tempo em prova. Mas vamos deixar aqui para ficar completinho. E os de quatro lados? A gente vai ter os nossos quadriláteros. Pequeninos do meu coração, quadriláteros. Cuidado aqui. Porque, assim, o quadrilátero ele é diferente de quadrado. São coisas diferentes, a gente vai estudar isso. Quadrilátero é qualquer coisa que tenha quatro lados. Ó, se eu fizer isso que tá aqui, ó. É um quadrado? Não, é um quadrilátero. Ele tem quatro lados, seja igual, seja. Não interessa. Ele tem quatro lados, é um quadrilátero. Agora, a partir do cinco fica legal, que a gente vai. Agora a gente vai usar a química, misturar a química com a matemática, ó. A gente vai guardar o seguinte: prefixo do cinco, pente. Alguns falam assim, aquele pente de pentear, prof. Só que ele vai ter o Tzinho mudo, assim, ó. Seis, ex. Sete, hept. Oito, oct. Nove. O nove, na química, é nonano, por exemplo. Ele vai ser non. Para na matemática, ele vai ser ene. Ele é o único diferente. Por isso que eu coloquei aqui. Hugo, caiu em prova? Não. Eu só coloquei porque ele é meio uma exceçãozinha da regra. Eu vou botar um pontinho aqui para ele, que ele é diferente dos que a gente tem lá na química. É o 10, dec. O 12, dodec. O 20, icos. Agora eu vou colocar aqui, ó. Eu vou grifar, vou botar um pontinho do lado dos. Não, eu acho melhor fazer os que não caem em prova. Porque ali quase todos aparecem em prova, se eu for fazer isso, ó. O 7, vou colocar assim, deixa eu ver, café com leite, vou botar uma xícarazinha aqui, ó. Café com leite quase não aparece em prova. É, o 9 quase não aparece em prova. Esses que eu tô colocando café com leite, não é porque são maravilhosos, não. É porque café com leite mesmo. Sabe aquela coisa assim, tipo, ah, não cai? Vou botar aqui a alcinha da nossa xícara. Os únicos, tá? Agora, os reis, vamos lá, que caem. Triângulos, colocar uma coroazinha. Quadriláteros, hexágonos, o octógono, tipo, mais ou menos, e o icoságono, eu vou botar para ele, porque assim, a estrutura viral do COVID, né, do SARS-CoV, ele tem uma semelhança com o icosaedro na matemática. Então, assim, o icoságono talvez poderia ser uma coisa legal para a prova. O icosaedro vai ser até mais especial, mas esse aqui eu acho legal a gente dar uma olhadinha. É perfeito. Não, na verdade, eu acho que mais fácil colocar ele lá, né? No icosaedro, porque aqui ainda vai ser no plano. Não tem nada a ver com vírus. Agora a gente vai acrescentar o seguinte, ó. Ágono. Esse vai ser o meu radical. Hugo, mas como assim? Eu não entendi até agora. Olha o que a gente vai fazer agora, ó. Pentágono, hexágono, heptágono, octágono. Aqui, ó, no oito, eu vou botar uma exceçãozinha. Deixa eu botar aqui, ó. Uma observação. É que o oito, normalmente, a gente usa até octógono. É o único.
o 8, normalmente a gente usa octógono, tá? Normalmente ele foge aqui, ó, do radical. A gente vai ter aqui o enneágono, o decágono, o dodecágono e o icoságono. Fica bem mais fácil decorar assim, né? Porque se vocês forem olhar, você vai ter que parecer que você tem que ficar lá na tabelinha assim, ai meu Deus, o que é isso, o que é aquilo, o que é aquilo, o que é aquilo. Não, você vai memorizar desse jeito. E por que que eu tô falando desse jeito? Com vocês separando. Porque lá na química, quando vocês forem dar nomenclatura para hidrocarbonetos, vocês vão ter o pentano, o hexano, o heptano, o octano. Lá vai ser o nonano, vai ser uma exceçãozinha ali, o decano, dodecano, tá? Ah, tá. Gente, dúvidas aqui? Tranquilo na nossa tabelinha? Beleza nela? Vou botar aqui, então, uma carinha bem feliz pra gente, ó. Ai, não, carinha feliz assim não. Vamos botar carinha apaixonada, afinal de contas é matemática. Olha a minha carinha para vocês aqui, ó. Gente, vamos lá. Dúvidas até aqui? Nossa, que bocão, né? Tô esperando mandar aqui. Ninguém? Vou passar para a próxima página. Pronto. Vamos lá, então. Se alguém tiver dúvida, eu volto nessa. Vamos lá comigo. Pronto. Agora a gente vai para a parte das formulazinhas. Vocês acharam que não ia chegar, né? Mas eu vou mostrar de um jeitinho que vai ficar bem fofo, tá? Primeira coisa, quando a gente fala de fórmulas. Agora vamos montar aqui, ó, o nosso formuláriozinho. A gente vai ter que saber, ó, diagonais. Que eu já vou explicar o que é e como a gente vai fazer para memorizar essa fórmula. A gente vai ter que saber a soma dos ângulos internos. Ó, amanhã é dia de responder o Telegram. Coloquem as dúvidas lá de vocês. E outra, povo, não precisa nem mandar foto do material, não. É só vocês escreverem assim: matemática A, módulo 2, questão tal. Matemática C, módulo tal, entende? Só precisa me dar as dicas, tá bom? Não precisa tirar foto, que eu vejo que vocês são todos super atenciosos, tira foto, recorta. Não precisa, só escreve para mim que eu já me acho. Então, vamos lá comigo. Primeira coisa, o que é uma diagonal, tá? Então, vamos fazer o estudo das diagonais aqui, a gente já vai colocar a nossa formulazinha, ó. Então, deixa eu colocar aqui, ó, um pentágonozinho. Vamos botar um hexágono? Vou colocar A, B, C, D, E, F. O que vai ser uma diagonal? A diagonal, ela é um segmento de reta que passa dentro do polígono. Então, ó, eu vou fazer ela pontilhada, porque a gente vai fazer um monte aqui, ó. Ela passa dentro do polígono, ó, e ela vai de um vértice a outro, não consecutivo. Então, percebe, ó, que o meu BC aqui, ele é lado, ele não é diagonal. Porque ele tá na composição da estrutura que fecha o meu polígono. Agora, os segmentos que a gente pode colocar na parte de dentro do polígono, ó, entre os vértices, tudo é diagonal. Então, ó, o meu BD, meu segmento BD, o meu segmento BE, o meu segmento BF, são diagonais. Só tem essas? Não. Se eu pego aqui, ó, a gente tem o nosso segmento fazer em amarelinho, ó, CA. O nosso segmento CF. O nosso segmento CE. Vamos fazer mais. Deixa eu botar aqui uma outra corzinha. Ó. Agora, presta atenção comigo. Se eu saio do vértice D aqui agora, ó, percebe que eu estou traçando uma linha azul diferente? Eu coloquei um azulzinho diferente para ver se
fica bom. Só que eu não sei se para vocês vai ficar legal. Enquanto vocês, na hora que vocês estão na câmera. Mas na hora que vocês virem o PDF disso, vai estar bem legalzinho. Ó, percebe que o meu azulzinho, o meu vermelho, tá bem sobreposto. Eu tô fazendo do ladinho, mas é a mesma. Aqui, ó, a gente vai ter, ó, o nosso AD. Tô colocando só as diferentes, tá? Ó, AD. É, aqui a gente vai ter o nosso BD. Deixa eu colocar assim. Peraí, que aquela ali ficou horrível. Pronto. BD. AD, BD. E a gente ainda teria a nossa DF aqui, ó. Vamos mudar de cor de novo. Saindo agora do E, ó. A gente teria essa verde e amarela aqui, ó. Que eu tô passando aqui do ladinho. A gente teria a nossa verde e vermelha aqui, bem italiana, ó. E a gente teria aqui a nossa... Então, aqui a gente vai ter EC, EB, EA. E ainda falta, vou fazer de preto aqui. Gente, olha a embolação. Eu já vou explicar que a gente não vai precisar fazer isso aqui numa prova, tá? Ó. Mas eu só tô mostrando para vocês que tudo isso aqui é diagonal. Então, aqui a gente teria a nossa F, B, F, C e F, D. Olha o que, que acontece ali dentro. Tudo isso é diagonal. Mas você quer ver como é que a gente tem repetição? Ó? Por exemplo, BD aparece aqui e aqui. Isso porque eu não coloquei. E ainda vai aparecer em outro lugar, que é a nossa começando com D. Ó, eu tenho, começando com B ali, o BD aparecendo, tanto quando começa com D, quando começa com B e quando com D, ó. O que que acontece com isso? Para a gente não ter essas repetições, a gente faz assim, ó. Eu pego, o número de diagonais vai ser assim. A gente vai pegar a quantidade de lados vezes a quantidade de lados menos 3. Por que menos 3? Porque percebe que cada... Eu fiz assim para memorizar, embora o conceito seja um pouquinho diferente. Mas percebe que de cada vértice, no caso do hexágono, aqui a gente tem 3 saídas de diagonais, ó. Hugo, sempre vai ser 3? Não, depende do número de lados. Se eu tivesse 8, por exemplo, eu vou ter ali 5 diagonais, 6 diagonais saindo de cada vértice, tá? Mas aqui, ó, e outra coisa também... A gente precisa de 3 lados para fazer um triângulo. Então, eu meio que memorizei assim na minha época. Ó. Não precisa de entender a dedução dessa forma. A gente tem que saber mais ela. Por quê? Porque agora, vamos lá comigo. Eu quero saber quantas diagonais tem um hexágono. Então, eu vou ter 6 vezes 6 menos 3. Ó, quantidade de ladinhos. O hexágono... Deixa eu colocar aqui. Ó, hexágono. Tem 6. Então, sobre 2. Então, simplificando, a gente vai ter um 3. Isso vai dar para a gente 3 vezes 3, 9. Povo, se a gente fosse contar aqui, ó, nesse esqueminha que eu coloquei do lado, a gente teria, ó, 3, 6, 9, 12, 15. Aí você vai falar comigo assim, mas Hugo, por que essa diferença? Porque quando a gente usa essa formulazinha, quando a gente coloca ela por 2, esse 2 é para excluir as repetições. Por isso que a gente divide por 2 na fórmula das diagonais, tá? Mas agora vamos pensar comigo uma outra coisa. E se eu quero agora a soma dos ângulos internos? Gente, vamos lá comigo antes. Dúvida aqui, enquanto eu faço um outro hexágono. Nossa, que lindo que ficou esse hexágono. Que orgulho. Claro que não fui eu que fiz, tá? Antes que você fala, prof, o que aconteceu com a sua mão? Ali em cima tem aquela coisa bizarra e ali tá tudo bonitinho. Só que olha que estranho, eu não queria que ele ficasse regular agora. Vou deixar assim, no feio. Povo, dúvidas até aqui.
Mandem para mim aqui se ficou alguma dúvida. Sem dúvidas? Tá. Agora vamos pensar comigo o seguinte. Gente, como que a gente vai fazer para usar, para memorizar a soma dos ângulos internos? Vou falar para vocês como eu fiz quando eu estudava. Eu fiz assim, ó. Se eu pego um vértice fixo, tá? Ó, um fixo. Vou fixar o A, pode ser qualquer um. Quantas diagonais saem dele? Uma, duas e três. Não faz esse triângulo. Pronto, três. Aí você vai me perguntar o seguinte. Hugo, por que você está fazendo aquilo ali? Porque eu sei que cada triângulo tem que ter 180 graus. Lembra disso? A soma dos ângulos internos de um triângulo? Então, significa que aqui eu tenho 180, aqui eu tenho 180, aqui eu tenho 180 graus e aqui eu tenho 180 graus. Então, a soma dos ângulos internos de um hexágono vai ser 180 vezes a quantidade de triângulos que eu fiz ali dentro, 4. Tá, mas agora pensem comigo. E se eu tivesse colocado 20 lados? Gente, não tem como fazer 20 ladinhos. Um polígono de 20 lados na hora da prova é bizarro, porque a gente não consegue. O computador faz melhor, né? O que vai ser o 6? O que vai ser aquele 4 da minha fórmula? Ó, vamos colocar aqui. Se eu quisesse converter isso em função da quantidade de lados, concorda que eu poderia colocar 6 menos 2 lados vezes 180? Então, eu poderia escrever o seguinte. A prof, ali divide n... Isso, ó. O n vezes n menos 3 é dividido. Dividido por 2. Perfeito. Então, aqui eu vou ter o seguinte, ó. 180 vezes. Vamos fazer o seguinte, então. E se eu tivesse n lados? Vamos colocar um geral aqui agora. 180 vezes n menos 2. Essa que está aqui é a fórmula do nosso somo dos ângulos internos. Isso que está aqui. Essa que está aqui, ó, é a nossa da diagonal. Galera, dúvidas até aqui. Jaqueline, respondi a sua dúvida. Ali a gente divide também, sempre ao meio, tá? Para poder excluir as repetições. Dúvidas até aqui? Dúvida, povo? Sem dúvida? Eu vou virar a telinha, então, pode ser, para a gente finalizar esse conteúdo? Tá, então agora vamos lá comigo. Eu não entendi, socorro. Vamos lá. Não entendeu o que, Agatha? Pode falar para mim. Diga-me, peraí que eu tô abrindo a mesma telinha ali, ó. Pronto. A soma dos ângulos internos ou diagonal? Peraí, perdemos dois lados, pois a F e a B não são diagonais, eles são lados. Ó, vamos lá comigo. Vocês estão falando aqui na diagonal da soma dos ângulos internos? Aqui que ficou a dúvida? Perdemos dois lados, pois não é uma diagonal. A, F e a B. Perfeito. Eu não entendi, socorro. Agatha, o que foi? Não entendi de onde surgiu a fórmula. Vamos lá. Normalmente, eu, por exemplo, eu memorizo essa fórmula. Para a gente facilitar a primeira, a da diagonal. Essa? É que a da diagonal, a gente, quando faz a dedução dela na matemática, ela é meio assim, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Se eu tenho um triângulo, se eu tenho, ó, gente, essa parte aqui não precisa se preocupar com ela, tá? Ó, se eu tenho um triângulo, eu vou colocar um quadrilátero, eu vou colocar um pentágono e eu vou colocar um hexágono. Olha o que acontece aqui.
Vamos contar comigo quantas diagonais tem, tá? No triângulo, 0 diagonais. Por quê? Porque no triângulo eu só tenho lados. No meu quadrilátero, a gente tem, ó, uma diagonal, duas diagonais. Então, aqui eu tenho duas diagonais. No meu pentágono, a gente vai ter, ó, uma. Ai, não, não quero que faça assim. Uma, duas. Peraí, três. Quatro. Cinco. No meu hexágono, a gente vai ter nove. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, tá faltando sete, oito, não, cadê a minha nona? Aqui, nona. Então, olha como é que eu faço aqui, ó. Se eu coloco aqui, eu tenho que colocar um valor, essa dedução ela é chatinha por causa disso, ó. Porque eu quero contabilizar agora. Eu tenho cinco lados e cinco diagonais. Eu tenho seis lados e nove diagonais. Se a gente vai passar para o sete, a gente vai descobrir ali 14 diagonais. E a gente vai começando a criar um padrão na matemática que gera essa fórmula. Então, Agatha, essa fórmula aqui, você não precisa muito, tipo assim, nossa, alguma espera. Eu não consegui, porque aqui a gente estimula mais alguns princípios para decorar do que o processo, porque o processo dela, ela sempre vai equiparando polígonos, tá? A dedução dela. Como é que você pode dizer o seguinte? A gente pode afirmar que eu tenho sempre, quando eu parto de um polígono, eu sempre tenho N menos 3 diagonais. Vezes a quantidade de lados. É na... Porque cada partezinha, cada vértice daquele, sai em várias diagonais. Sempre, só que eu sempre vou tirar duas, porque sempre vão estar as duas extremidades. Então, gravem aqui, se você ficar na dúvida, pega a referência do hexágono. Porque o hexágono sai a quantidade exata de diagonal, que a gente vai excluir ali, ó, N menos 3. No hexágono sempre sai em 3. Tá? Então, por isso que eu já dei o hexágono, porque se a gente vai deduzir ela, a gente acaba complicando muito aqui. Mas, coisa que é importante pra gente, a formulazinha da diagonal, saber ela, que é n vezes n menos 3 sobre 2, e o 2 eu divido isso para poder excluir as repetições, e na soma dos meus ângulos internos, a gente vai ter sempre 180 vezes a quantidade de lado, menos 2. Mas deu para dar uma geralzinha assim? Mas não se preocupe tanto com a dedução. Quando tiver que deduzir alguma coisa com vocês na matemática e a dedução for muito importante, eu vou falar para vocês. Gente, isso aqui a gente vai ter que saber. Tá? Por enquanto, eu quero mais que vocês entendam, tipo assim, como a gente emprega ela. Tirou a duvidazinha aqui. Tirou a dúvida, me avisem, por favor. Eu vou virando a telinha, porque a gente tem, tá? Mas, ó, quando vocês tiverem dúvidas de dedução de fórmula, pode me mandar lá no Telegram. Prof, tem uma curiosidade e tal, da onde veio tal fórmula? Se eu não souber, porque tem muita fórmula que às vezes a gente não memoriza nem a dedução. Mas se eu não souber, eu prometo que eu vou. E se eu souber, eu já respondo para vocês também lá na hora. Pode, na hora, no sábado, né? Porque são na hora da pessoa que eu fico, assim, ah, o prof fica lá, gente, olhando para aquele... Desculpa, gente, se eu pudesse, eu respondia todo dia, mas não tem como. Agora a gente vai para a parte final dessa aula. Gente, lembra que quando eu disse que um polígono regular, ele tem tudo igualzinho, tudo bonito? E que é o que mais cai em prova, inclusive? Então, ó, polígono regular, eu disse para vocês o seguinte, ele tem ângulos internos iguais e ângulos externos
iguais. Vamos ver aqui comigo, então. Pensa comigo. A gente acabou de ver a soma dos ângulos internos de um polígono, não foi? Para qualquer polígono. Então, se eu tenho um hexágono regular aqui, vou fazer ele até no meio, porque a gente usa ele tanto para o interno quanto para o externo. A gente vai fingir que esse hexágono está bem regular, pode ser? Então, ó, todos esses ladinhos são iguais, tá? Então, eu vou pensar o seguinte. Se eu tenho 6 lados iguais, eu vou ter 6 ângulos internos iguais. Então, pensem. Se eu quero saber cada ângulo, eu vou chamar ele de Izinho, o que que eu posso fazer? Eu posso pegar a soma dos meus ângulos internos e dividir pela quantidade de lados. Concordam comigo? Porque, ó, vamos calcular a soma dele, ó. A soma dos ângulos internos de um hexágono. A gente vai ter 180 vezes... Ó, uma dica para vocês memorizarem essas formas bem rapidinhos é toda vez que vocês forem fazer uma questão, escreve a fórmula antes de usar. Então, coloquei aqui, ó. Então, o meu SI vai ser igual a 180 vezes... 6 menos 2, isso vai dar para a gente 720 graus. 720 graus são todos esses izinhos aqui, ó. Vou colocar até numa cor diferente para ficar mais chamativo, ó. Então, vamos colocar aqui, ó. I. Toda essa galera aqui é ângulo interno, ó. Izinho. A quantidade de ângulo interno que eu tenho é a mesma quantidade de lados. Então, eu vou fazer o seguinte. Se eu quero saber agora um ângulo interno do meu hexágono regular, eu vou fazer o seguinte, ó. 720, que é a soma de todos, dividido por 6. Isso vai dar para mim 120 graus. Então, eu sei que cada ângulozinho desse vale 120. E agora, vamos pensar comigo o seguinte. Então, esse é bem... Isso vai cair muito para a figura regular para vocês em prova. E, gente, agora eu vou dar uma notícia ótima para vocês. Soma dos ângulos externos de todos os polígonos, ó. Soma dos ângulos externos é sempre 360 graus. Hugo, para regular e regular, regular e regular. Só que se o meu polígono for regular, eu posso descobrir o meu ângulo externo como, ó. Ângulo externinho aqui, ó. A gente pode fazer o seguinte, o ângulo externo, ele vai ser igual à soma dos meus ângulos externos, que é fixa, que eu vou colocar até inclusive aqui, ó, 360, dividido pela quantidade de lados. Então, quanto vale o meu ângulo externo aqui de um hexágono? Bem, ele tem que ser 360 dividido por 6, que vai dar 60 graus. Dúvidas aqui. O que acharam? Gente, eu achando que a gente fosse conseguir fazer umas 5 questões. Ó, deixa eu falar para vocês. Eu fiz várias questões com vocês lá na aula gravada, tá? Eu, se eu não me engano, fiz a questão 3, a questão 7 e a questão 8, que eu fiz em aula. É porque hoje a gente vai encerrar quase que o conteúdo deu certinho para essa coisa toda. Galerinha, dúvidas? O que acharam da aula de hoje? Mais leve que a de ontem? É que ontem a gente viu inversa, né? Inversa foi mais legal. Normalmente vocês bateram um pouquinho mais na composta, que é bem normal também dos alunos na composta. Fica meio assim, meu Deus, o que que é isso? Gente, vamos lá. Dúvidas? Gente, como a nossa aula passa rápido, não passa? Voa! Parece que eu comecei... Parece que eu tava dando boa noite para vocês agora há pouco. Aí, para alguns, estão assim, não, prof, pelo amor de Deus, nossa mãe. Mas, juro, eu tenho a sensação de que ela passa muito rápido. Né? Dúvidas, galerinha? Gente, então, vamos lá, os recadinhos finais. Povo, daqui a pouquinho já tá para vocês lá no Telegram, nossa aula de hoje, toda bonitinha lá em PDF para vocês.
qualquer dúvida de questões que vocês estão fazendo, mandem para mim lá no Telegram, escreva matemática tal, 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 manda lá, para eu tirar as dúvidas de vocês. E um recadinho que eu falei lá na sala, na aula gravada, e falo aqui. É, às vezes, a nossa tendência natural, é, quando a gente passa muito tempo distante de uma matéria, né? É, principalmente a matemática, que ela tem toda essa estrutura de ai, meu Deus, peraí, matemática é horror. Às vezes, a gente tende a meio assim, ai, eu não estou entendendo direito, eu vou largar a matéria. Não largue, a gente está muito no início e eu estou aqui como parceiro de vocês para a gente alavancar a nota e tirar todas as dúvidas. Então, não desiste, luta mesmo que vai dar certo. Vamos lá, obrigada. Ah, eu que agradeço. Passa rápido mesmo. A segunda parte da conta, eu sempre divido por quantos ângulos tem o polígono. Gabriel, pensa em quantos lados. É a mesma coisa, tá? A quantidade de ângulos é igual à quantidade de lados. Deixa eu colocar aqui, ó. Quantidade de ângulos... Tanto interno, ó, quantidade, deixa eu colocar aqui ângulos, ó. De ângulos internos. Ele vai em polígonos convexos. Na verdade, para todos, vai ser igual à quantidade de lados. Então, esse Nzinho, a gente fala quantidade de lados. Mas se você falar comigo assim, Hugo, mas eu quero também saber quantos. Mas por que, que a gente pega lados? Porque, por exemplo, vai vir numa prova para você escrito assim, ó. O icoságono. Percebe que aqui eu não tenho quantidade de ângulos, eu tenho quantidade de lados. Por causa do nome dele, tá? É por isso que normalmente a gente norteia pelo lado e não pelo ângulo. Mas a quantidade de ângulo é sempre igual à quantidade de lados. Tirou a dúvida, Gabriel? Quando a aula é boa. Ai, fofa, Márcia, obrigado. E que bom que vocês estão gostando. E que bom que vocês estão entendendo e estão indo bem. Já fico feliz com isso. E o que precisar, me avisem. Gabriel, tirou a dúvida? Posso tirar o compartilhamento aqui da telinha? Deixa eu só aguardar aqui. Gente, tenha uma ótima noite. Perfeito. Gente, tenha uma ótima noite. Um ótimo final de semana. Descansem e estudem, viu? Aqueles assim, ah não, prof, ultimamente eu tô só para descansar. Não, a gente tem que dar aquela estudadinha também, viu? Prazer inenarrável estar aqui com vocês mais essa sexta-feira, viu? Fiquem bem, se cuidem, por Deus, brothers, e estudem, tá bom? Beijo para todo mundo, gente, fiquem bem, se cuidem. Tchauzinho, bom fim de semana.